drama Turn on the Right Way of Life divulga novo trailer. Annyeonghaseyo, seus tingos, meu nome é Miriam e hoje falaremos desse novo C-drama. Mas antes de tudo, quero pedir que deixe o like, ative o sininho para receber as notificações do canal e se inscreva no canal se ainda não foi inscrito. Então, vem comigo conferir. Turn on the Right Way of Life divulgou seu novo trailer e sua data de estreia será dia 24 de janeiro. O drama terá 40 episódios com a duração de 45 minutos. Estrelado por Hang Bo, Mei Ting e Zhu Zhu nos papéis principais, Turn on the Right Way of Life é um drama de vida dirigido por Lin Ki, liderado por Hang Bo, Mei Ting e Zhu Zhu. O drama conta a história de Bian Lian, que encontra uma restrição que limita o seu desempenho em sua carreira. Ele ainda lida com seu relacionamento intergerencial com seu pai e seu filho Bian Xiaofeng, enquanto experimenta vários envolvimentos emocionais. Fazer 40 anos deve ser um ano em que tudo está se encaixando. No entanto, Bian Liang, de 42 anos, está completamente perdido. Como um pai que busca ativamente avanços, ele encontra obstáculos em seu filho quieto e indiferente. Na casa dos 40, Bian Liang, que sempre sentiu que tudo estava indo bem para sua família, é pego de surpresa agora que eles estão enfrentando uma crise. De repente, toda a sabedoria e experiência que acumulou nos últimos 40 anos de sua vida não são mais suficientes para lidar com vários problemas e até mesmo seus métodos anteriores parecem estar errados. Apesar de sentir confuso e impotente, Bian Liang, sendo um homem responsável, só pode seguir em frente enquanto tenta encontrar uma solução. Quando tudo em seu passado é destruído, ele precisará juntar os cacos e aprender a se reconciliar com sua esposa, filhos, parentes e amigos e encontrar o jeito certo de viver.